partially translated broadcast. Que isso? Moço, não gostei não. Opa, dá licença. Sei que não fui convidado assim, mas eu tô entrando, hein. Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. Dá pra dar rename? Como? Performing structural analysis. Como que dá rename nesse negócio aqui, bicho? Me aguarda aqui. O Subnaut jogou, eu acho da hora que eles trabalham muito bem o medo do desconhecido, que quando bem feito é realmente estranho. Tipo, tem o medo do fundo do mar, que é basicamente o medo do desconhecido. Tipo, uma base no meio do nada, alienígena, que você não sabe que se tem alguém aqui dentro. Esse dispositivo à base de carbono é mais leve do que parece. Tem um símbolo que é parecido com um U, iluminado em uma luz roxa, mesmo com a energia interna. Hã? Mesmo com a energia interna funcionar, o acúmulo de algo no exterior indica que foi abandonado por centenas, até milhares de anos. Mesmo com a tecnologia do dispositivo sendo muito mais avançada que a da Federação e a falta de um método claro de interagir com o instrumento, é mesmo assim possível fabricar uma cópia física exata do dispositivo, se necessário. Esse dispositivo não encaixa em nenhuma classificação tecnológica conhecida, é certamente alienígena. A energia está sendo enviada por meio de terminal até um campo de força próximo. Essa tecnologia é muito avançada em relação aos artefatos encontrados anteriormente pela Federação. Esse aqui acho que foi antes de achar a tábula. Então é esse aqui. Descoberto dentro de uma estação alienígena, não foi possível extrair informações úteis contidas em sua memória. Porém, análises do local conseguiram obter informações sobre o equipamento em si. É provavelmente um computador em estado sólido, mesmo não tendo sido encontrado de maneiras de interagir com suas funções. Ao se aproximar do computador, ele começou a emitir uma onda de rádio de baixa frequência, contendo padrões de informações complexos e arcaicos, porém legíveis. É provável que a espécie que construiu essa tecnologia desenvolveu evolutivamente, artificialmente, a capacidade de ouvir esses sinais e os entender, e também métodos para se comunicar com a máquina. O nível de processamento mental requerido para realizar esse tipo de comunicação telepática implica que essa civilização possui um poder cognitivo maior que a do humano normal. Avaliação, mais pesquisa necessária. Ok. Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section. Onde eu tô indo, minha filha? Tem cubo de íon. É um negócio verde brilhante pra pegar, foda-se, pode ser Chernobyl? Pode, mas... Analysis of the patterns on the walls cannot ascertain whether their purpose is aesthetic or functional. Further data required. Você já tá comigo. Self-scan complete. Bacterial infection in your system is progressing. Detecting skin irritation and immune system response. Você conseguiu botar de volta para escanear? Essa substância mineral verde não tem registro na tabela periódica e possui uma habilidade sem precedentes para armazenar grandes quantidades de energia iônica. Parece crescer artificialmente. A aparência cúbica sugere que foi cortada de um depósito maior. Cada cubo contém energia iônica equivalente a 5 kilotoneladas de TNT. Eita porra! Sob as condições corretas, a energia poderá ser liberada de maneira controlada, provavelmente usada como baterias, mas iria requerer uma fonte substancial de energia para ser recarregada. Fonte valiosa de energia. Uou! Não, não, não! Ah, onde eu tô indo, velho? Eu só ia olhar pra baixo e eu acabei caindo nessa porra. Eu me arrependo de minha decisão,
A rota legal é ir pela porta da água. Essa aqui? Não achei legal, não. Mas tá passando carro do ovo na rua aqui. É bom que tira minha atenção. Eu só esperei alguma coisa pular na minha cara aqui a qualquer momento, velho. O que é essa belezinha aqui? Rifle alienígena, agora sim, vamos dar bala. Vamos dar bala nisso aí, velho. Possui design muito similar ao dos armamentos humanos. Esse aparato deve ter sido construído visando o uso por humanoides. Não está claro se os alienígenas que criaram o artefato são em si humanoides ou de outra forma implementaram o uso de humanoides. O que é claro é que existiu a tomada de precauções para defender essa instalação. Não existem métodos óbvios de remover o rifle dessa caixa. Portal, certeza é um portal isso aqui. Só pode ser um portal. Passei no meio do portal, foda-se. Arco alienígena. Propósito da estrutura desconhecido. É um portal, caralho. Teoria da sua função: contribuição cerimonial, religiosa, aplicações industriais, rede de transporte avançada. Exato. Dispositivo apocalíptico. Varredores estruturais indicam que esse artefato possui energia potencial suficiente para aniquilar o planeta inteiro. Eita porra, junto com a maior parte do sistema solar. Felizmente ele está com defeito. Ou não, né? Porque tanta criatura horrível nesse planeta aqui, velho. É bom matar todo mundo. Brincadeira, deixa assim. Quer escanear, velho. Pera que não dá pra ler nada com essa luz verde ali. Esse aparato guarda uma energia equivalente a uma explosão nuclear de 100 megatoneladas, meu amigo, que pode ser transportada pela instalação e direcionada a embarcações no horizonte, ou ser dobrada gravitacionalmente para acertar alvos em órbita. A energia é distribuída pelo terminal acoplado, permitindo que o aparato seja desativado se necessário. Atualmente ele está operando sem nenhum parâmetro, sugerindo que qualquer nave dentro do seu alcance será atacada. Aham. Bate no olho, bate no olho. Ah, velho, bate no olho, que vacilo que você deu, mano. The control panel is broadcasting a message. Translation reads: Warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine. Caraca, mano, eu tô na quarentena, jogando um jogo que eu tô num planeta em quarentena. Ai, é o apocalipse. Os dados receptados falam sobre estruturas alienígenas em algum lugar do planeta. Instalação de pesquisa sobre doenças, instalação de usina térmica, santuário A, santuário B. Tá, ok. Mano, até eu conseguir sair daqui agora, eu vou morrer de fome. E essa aguinha geladinha aqui? 96 metros de profundidade. Ok, eu não vou aqui mais nem se me pagar, velho. Mas nem se me pagar eu saio por ali. É isso. Mas nem fodendo que eu saio por ali. Me leva de volta. Não, você tá maluco, cara. Mas nem se me pagar eu vou ali. Entro, não entro, entro, não entro. Entro, não entro. Entra, não. Ixi, às vezes na vida você tem que seguir uma lição muito válida. Que não é cortar giro igual esse cara tá fazendo aqui na minha rua. Uma lição muito válida na sua vida que é YOLO.
Oi? Onde é que eu tô? Caraca, cheguei no Brasil, mano. Ah, não, tá aqui. Pera, aqui é a parte de trás da nave. Ok, qual a chance de eu pular aqui e ter um Leviatã me esperando? Aqui eu acho que é grande, né? cinco por cento? Pô, já tá melhorando, antes era 1. Por favor, o que estiver aqui em cima que não queira me matar. Caralho, os exames demorados, pô. Porta reforçada. Ó a minha base formando aí. Porta reforçada desenhada para separar compartimentos enquanto reforça a integridade estrutural com seu quadro sólido de titânio. A porta pode ser aberta e fechada para separar compartimentos, no caso de incêndio ou inundação, ou simplesmente para a privacidade. Privacidade, óbvio, né, velho? Farol. Uma solução luminosa permanente desenvolvida para instalação em qualquer módulo de habitat em instalação existente e, vulgo, fazer você virar um alvo embaixo do mar. Automaticamente gira um ângulo de 180 graus. Sensível ao movimento, irá rastrear objetos que se movem nas proximidades. Usa eletricidade da energia principal. Tá. Pô, tem bastante coisa pra escanear aqui então. É a base inteira aqui. Ó, uma aguinha é top. Por que eu não posso escanear essa bagaça inteira aqui, velho? Eu quero fazer a base. Ai, caralho, minha mão doeu. Ai, caralho, que doeu minha mão. Ai. Pô, não posso ficar aqui não, velho. Muito melhor que a minha base. Só tá velho, mas muito melhor que a minha base. O retorno das profundezas, ai meu Deus, vamos ver. This is the first time I've seen sunlight in months. After all that time in the deep, I'd been dreaming of it. Now that I'm back here, I'm finding it hard to enjoy alone. Father was right. We should never have left this place. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Despite my best efforts. Ill health is taking hold of me. The visions are getting worse. Marguerite and father are now part of the ecosystem of this incredible planet. Black Jenner, valeu pelo follow. Andrei, valeu pelo follow. Sejam bem-vindos. Until then. Well. There's always the view. Essa live é só para subs porque é subnáutica. Ah, cara, não faz isso comigo, esse bagulho vai cair, mano. Maluco, numa situação real, eu nunca passaria nesse negócio aqui. Nunca. Maluco, imagina se você cai essa porra. Você nunca mais volta. Ah, velho, esse negócio vai cair, velho. Esse negócio vai cair, velho. Tá de noite ainda. Aí vai, foda-se, corri. Ah tá, a ilha, a água não. But I've made my decision. You want to forfeit your emergency pay to take a swim? Go ahead. Believe me, nothing. Mas eu posso dar um pulão aqui, foda-se. Pulão, tibum. Cadê? Mano, eu não consigo, velho. Tem um impedimento psicológico me afetando pra pular direto nessa água, assim, cegamente, sem fazer nada. Opa. Signal location uploaded to PDA. See, Chief, you brought us to this sodden planet. Told us we'd see a lush payday. Now what do we got some 6 weeks later? A dead crew, a habitat that's half buried, food washed away. I suppose the executive decisions would be better left to someone with your extensive experience of hitting people in the face.
Margarite, velho. Detours to uncharted planets. That's something you don't want to learn the hard way. Easy to judge a decision in hindsight. Harder to come up with a plan of your own. Got one already. We take what we can carry and hunker down in a cave somewhere. I scouted a site. A couple hundred meters deep. Lots of metal deposits. How do you imagine we'd live? With ready access to building materials? Like damn queens. A couple of water filters. A bioreactor. Fresh fish. But Chief, we'll eat seaweed salad and drink our own urine if that's what it takes. All that matters is, do you got something better? Send the coordinates to my PDA. I'll review your proposal. Então, como eu estava dizendo, né? Como eu estava dizendo, o nome da live é Superar Seus Medos. Então, YOLO! Hoje eu fui jogar, velho. Caralho, eu não vou conseguir andar nessa porra, mas nem fudendo, velho. Meu amigo, cara. Mano. Ai, velho, eu tô passando mal, mano. Caralho, velho. Mano, esse jogo é impossível de eu jogar ele, velho. Caralho, velho, eu não consigo, velho. É pior que todos os jogos de terror que eu já vi na vida, velho. Maluco, eu tô com o corpo inteiro arrepiado. O corpo inteiro arrepiado. Nossa, terra, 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 por favor, beija o chão, velho. Beija o chão, beija esse chão, velho. Beija esse chão, velho. Meu amigo, velho. Olha, ainda bem que a minha cápsula de sobrevivência que ela caiu numa parte que é rasa, teoricamente. Se tivesse caído naquela parte lá, eu já falava, beleza, eu morro. Deixa quieto. Alguém tava me ligando aqui. I priority automated message from Aurora Live Pod 13 coordinates attached. Live Pod is carrying high priority passenger. Yoki Kassar. I said Kassar. Why do I have to record this anyway? Send immediate burial detail. Signal location uploaded to PDA. Mais um resgate. Ah, velho, aí fodeu porque agora eu tô num conflito. Eu tô entre o impulso besteirol e o meu pavor de fundo do mar. O meu impulso besteirol diz: Zang, tem um círculo no fundo do mar. Vá com o seu submarino e passe no meio dele. O medo diz: não faça isso, você vai morrer. Puta merda, eu tenho que resistir ao impulso besteirol. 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 Eu não vou fazer isso. Nossa, cara, eu não consigo jogar esse jogo nem fudendo, velho. Sério mesmo, mano, eu vou passar muito mal até o final desse jogo. Que porra é essa, mano? Oxi, que susto da porra, velho. O que que me acertou aqui? Oxi. Radiação? Não tem o capacete? Cara, olha isso aqui, velho. É um abismo, cara. É um abismo, cara. Olha isso, a porra, velho. Olha isso, cara. É um abismo, cara. Mano, mas nunca na minha vida eu ia pular um negócio desse, velho. Nunca. No máximo eu ia molhar o pezinho aqui. Son. Son. I said wait for the storm to pass. Your life's more valuable to me than a plant patch. You stop being in charge when the ship you were captaining sunk. I'll stop being in charge when you take charge of yourself. Say, Chief. Chief! What? Do you know how to drain those grow beds of 40 tons of storm water? Or how to conjure food from the air? I know how to prioritize. I'm just saying, if that's so, what's your boy's life worth, Chief?
today. If tomorrow you're gonna be so hungry you start wondering what it tastes like, let him go deal with the plants. Sir, go deal with the plants. Bard, Torgo, has disembarked the habitat. Interfere with my family again, and when rescue arrives, I will leave you here. Do you understand me? No rescue coming, Chief. Not in time. No staying here, neither. This rain keeps falling, sooner or later this place will be buried. Only choice we got is whether to get buried with it. Queria eu ter os culhões dessa mulher aqui, mano. Chief's log, 5 weeks since the crash. The only other survivors are my son, Bart, and Maida, the cut-price mercenary I commissioned for the journey. After days drifting in the life pod, rain hammering on the roof, the weather cleared and we washed up here. I had Maida salvage the Degazi wreck, set Bart to finding us a stable source of food. His education is paying off sooner than I'd anticipated. Our only problem is Maida. She says the weather's going to turn. I say she's finding excuses to risk our lives. I imagine she's not gonna weaken her life without a physical altercation, and she's itching for a fight. In every judgment she makes, things go from bad to worse. If she had my experience, she'd have more faith. Humans have spent millennia specializing in how to shackle nature to our will. This planet won't cause us any new problems. My one task now is to keep us alive as comfortably as possible until the insurance company arranges rescue. In this part of space, that could be months or even years. Welcome aboard, Captain. Que diabo é isso, bicho? Sabe aquele bicho que faz as coisas flutuarem? É, eu tinha pegado umas versões miniatura dele. Acho que a gente tem que banir Leviatã. Achou Leviatã, extermina, porque não dá, mano. Leviatã é muito. Deixa os bichinhos pequenos que é bonitinho. Leviatã ninguém precisa. Tira o Leviatã. Ele não gosta de ninguém, a gente não gosta dele. Pronto, mata. Mata. Pra quem vai curar? Caralho, porra, essa minha câmera virou, mano. Caralho, quase que eu morri de coração agora, velho. Aqui eu tô bem perto, velho. Preciso ter uns bagulho pra pegar aqui, ó. Gente, é aquele negócio ali? Cogumelos. Aqui tá safe. The biomass in this area is dominated by plant life. Picking up faint or terra vehicle signatures. Coisa pra carregar o submarino? Pô, eu tô com 2 baterias já pra ele, velho. Peixinho bonito, quero escanear ele. Foi nesse momento que Zang sabia que havia cometido um erro. Ah, eu bati! Esse
escutei o Leviatã, gente. Tô escutando o Leviatã. Esse lugar não era de boa. Não, não foi mais nada bater, não. Eu só achei o negócio do Ciclope aqui. O que, que é isso aqui, velho? É dos alienígenas, ó. Devo escanear essa porra? Esses dutos estão conectados a uma rede de tubulação antiga, que se estende além do alcance máximo de varredura. Bombeamento ainda está ocorrendo. O duto de entrada está sugando água dos arredores e bombeando a um local desconhecido no subsolo. Água morna e desoxigenada está sendo lançada na atmosfera. A maioria da fauna está evitando os dutos. Pipes podem ser observados entrando e saindo da rede de canos sem nenhum sinal de incômodo. Puta! Eu tô quase morrendo no coração, você faz isso, velho? Mano, tem um fragmento do negócio? Nossa, cara, eu tô muito perto dele, velho. Tem um fragmento do negócio pra escanear? Do lado dele, parceiro. Maluco. Mas tem um negócio pra escanear ali do lado dele, velho. Dá pra jogar uma flare pra um lado? Olha, eu tenho aqui, acho que o sinalizador, não tenho? Puta, eu guardei. Não, tem aqui, ó. Posso jogar assim, ó. Pum, jogar. Joga, pum. E vai, sai, pega o negócio, caneia e vai embora. Dá pra fazer isso? Dá pra matar eles, né? Dá, oh. Certeza. Vai precisar do rifle. Porra, mas que rifle é esse que derruba um bicho desse tamanho, cara? Mano, eu vou lá, gente. Gente, me deseja sorte. Eu vou lá. Missão impossível. Calma, calma. A gente vai pegar ele no erro, já pegaram no erro, gente. Ó, atenção, atenção, atenção. Não, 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 não. Não. Puta merda, ele tá marcando caixão no bagulho, velho. É agora, clã. É agora, clã. É agora não, clã. É agora não, clã, volta. Volta. Volta, porra. Volta, caralho. Eu realmente tô no meu limite psicológico nesse jogo já. Deixa eu só comer também, né? Eu falei que tava ouvindo o desgraçado lá, velho. Desgraçado do Reaper, velho. Quando você escuta ele já tá muito perto, velho. Não consigo pegar o Pepper, velho. É um Ronaldinho Soccer 99. Se deixar comida e água na base, ela estraga, jogo. Você viu as cores dele? Era vermelho e branco. O que o Zang faz com esse ovo dos bichos? Porque até agora eu não sei. Também não sei.
Ah, nada como encher o buchinho pra ficar mais de boa, né? Agora salvar essa bagaça. Beleza. Eu tenho o sinal do LAF Pod 13. Hã? Ah, Life Pod 13? Não, tem o do Habitat, tem o da 19, tem o da 13. 175 metros. Carrega resto mortal de um passageiro, de alta prioridade. Tenho. É nele que tá. Então eu vou lá outro dia. Eu não tenho psicológico pra voltar nessas profundidades por hoje, velho. Tá ótimo.